rapaziada, salve, salve, povo azul, tava com saudade de dizer salve, salve, povo azul, tá no ar o nosso Arena Pachola de hoje, em novo horário, com novo formato, com muita resenha com a rapaziada aí, já chega, vai compartilhando a nossa live pra chegar no número bem grande de gremistas. Tu que tá aí com a gente conectado no YouTube, já clica aí no sininho, fica por dentro também das notificações, deixa teu like e vamos pra cima, vamos sacudir o povo azul. Agora 16 horas, mais 5 minutos, igual o Banri compra, sou outro Banri, o cartão único que só o cliente Banrisul tem. Politec, carro novo sempre nas melhores concessionárias do Rio Grande do Sul, ali na essência de vida, seu bem-estar natural, e cachorro do bigode, sabor inigualável, tá no ar o Arena. Vamos trazer bastante novidade para vocês, se a gente puder sempre conseguir linkar alguma coisa com o Gabriel lá no CT Luiz Carvalho. O Grêmio tá treinando nesse exato momento, se não me engano é o jogo treino contra a equipe do Veranópolis, e daqui a pouquinho o Gabriel vai trazer o dia de Grêmio pra rapaziada. Lembrando que esse Novo Arena é sempre das 16 horas até as 5 da tarde, e aí vocês vão curtir muita coisa diferente, rapaziada, pelo seguinte, embaixo aqui de mim, ó, tá passando um letreiro aqui bem devagarinho, e nesse letreiro ali tá mostrando os quadros que vão ter no nosso programa, certo? Vai ter tudo que tá passando aí, vai ter de quadro, né? Então vai ter ali, ó, dica de filme, dica de livro, Arena na Latinha, vai ter sempre uma narração diferente, uma narração bacana aí da rapaziada. Grêmio no Mundo, vamos trazer sempre onde é que tá algum atleta do Grêmio que faz tempo que a gente não sabe, tá perdido aí pelo planeta, jogando nos clubes do planeta aí de futebol. Vamos trazer também alguma coisa desse cara. Grêmio Consular, também vamos trazer informações sobre as festas dos consulados. O que é isso, jovem? Sempre um lance engraçado ou bonito do futebol, vamos trazer também pra rapaziada. E Pachola na Tela, essa vai ser a interatividade da rapaziada de vocês comigo aqui no Arena, né? Rapaziada, já deixa o teu compartilhamento aí, compartilha nos grupos de Grêmio, pessoal, certo? Cara, façam por todos e compartilha. Infelizmente não posso fazer por ser do meu trabalho, tá falando aqui o Paulo Júnior Machado, que tá aqui comigo. Obrigado pela audiência da rapaziada, obrigado, Paulo, e vem comigo, né, cara, vem com a gente pra gente poder sacudir o povo azul cada vez mais lindamente, né? Gostaram da trilha de fundo? Hip hop, ó.